Herói dos heróis. Bem, 10 mil. Oh my God, please help me knee deep in the river trying to get clean. He says wash your hands, get out. É meu mortal supremo. Yeah, you best believe, boy, there's hell to pay, saying. Analisei cada de seus ETs e pedi pro animal programar os movimentos deles no meu novo DNA. Nada que você fizer vai me surpreender mais. Ele pode saber como seus ETs lutam, mas será que sabe do que Bena é capaz? Tomara que depois de tanto tempo você não tenha esquecido também. Ampulheta! Acho que está na hora de começar a lutar como você.